É, rapaziada, a gente aí tá se perguntando, né, o que que aconteceu com aquele lance do Rony, e ele aí, ao dar o autógrafo a um torcedor, resolveu ele mesmo explicar o que que aconteceu naquele lance. Vamos ver o vídeo aí, deixa ele se explicar aí para o torcedor palmeirense. Fala, Rony, o que que aconteceu naquele lance lá? Simplesmente Rony Rústico. Rony, golaço de cabeça, hein, Rony? Tava tão confiante de cabeça que queria fazer o outro de cabeça, acabei errando. De peixinho, né? Só tira uma foto fazendo apoio. Opa! Não pode fazer divulgação de outra coisa aqui no YouTube. E aí, ficou claro essa explicação do Rony, rapaziada? Vamos ver de novo? Simplesmente Rony Rústico. Rony, golaço de cabeça, hein, Rony? Tava tão confiante de cabeça que queria fazer o outro de cabeça, acabei errando. De peixinho, né? Só tira uma foto fazendo apoio. É, valeu ou não valeu essa explicação? Deixa aí nos comentários, rapaziada. Valeu, é nóis.